squats. Squats, squats. Squats. No, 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 squats. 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 Vai. Puxa. Vai, moleque! Saiu, para, foi! Você roubou a tua mão e cortou, mano. Virou pra tua mão e levou, viado. Não, mano. Ela girou pra tua mão, cara. É dele? É? Pegou ele, viado. Agora chegou o Thiago da Sassu aqui, filho. Abriu ali e virou já, filho. Já deitou, já. Mas o tapete, Thiago. Aí. Aí, vem. Pode vir. Agora, quebra tudo. Tudo, vai. Puxa. Foi. Foi, Thiago. Foi. Que isso, muito canudo, filho. Pois é, dele puxa normal, tá, filho? Ele puxa normal, filho. Ah, Thiago, vai pro DVD essa aí? Você vai pro meu DVD, mano. Cara. Pegou o cruzo? Pegou, pô. Aí o Wallace lançou o bicão de 70. Pode ir embora, né? Pode ir embora já, pô. Tá ruim isso aí, ô viado? Tá, cara. Tá horroroso, né? Tá. Tá horrível. Olha, isso aqui é a preparação perfeita de rabiole, pipa e cabresto. Calma, Thiago. Telecurso, né? Telecurso. Pode vir, Thiago. Thiago, chica devagarzinho, vem no portal devagarzinho. Vem. Quebra, agora, quebra tudo. Quebra. Foi, Thiago. Foi. Puxa pro alto. Que isso? Mais uma pro DVD, viado. Mais uma pro DVD. Coletânea de sucessos. Oi? Coletânea de sucessos. Pô, a gente já brincou, a gente já voou, já cortou. Já xingou, já xingou todo mundo que tá juntando a gente aqui. Ninguém voou aqui não. Eu esqueci disso. Tá batendo já daqui a pouco, Thiago. Tá com o maior barrigão, viado. Aí tá com o maior barrigão, cara. Ih, Thiago, pra mão, Thiago. Vamos destravar ele, cara. Não é não? Vamos destravar ele, né? Cabeça aí, Thiago. Virou, Thiago. Virou. Puxa agora. Vai bater. Vem, Thiago. Vem, chega logo. Vem. Já foi. Tava com o maior barrigão, Thiago, ele. Já foi, cara. Tu cortou, cara. Tava com uma barrigão, Thiago. Foi tu, cara. Bateu muito rápido. Aí, tá bom. Ah, Thiago, virou, Thiago. Quebra aí. Thiago, vem. Quebra. Puxa. Foi. Ai, Thiago, coisa linda. Moleque. O DVD, filho. Só xizão aqui agora, DVD. Parou a mão agora pra tentear. Agora, tá? Deixa eu ver se agora na tua. Não quero mais não. Vai querer encurtar, pô. Em pezão, Thiago. Quebra ele. Puxa. Foi, já era. Foi. Já era, ele botou de quininha, filho. Esquece. Quininha não falha. Nossa. Rapaziada, aqui é uma bolsinha top, ó. Passou a pipa, passou a carretilha. Ó, aqui, ó. Paizão das pipas, filho. O número vai estar aqui na tela, ó. Só pedir a sua. Ó, o conjuntinho. Olha isso aqui, olha. Olha isso. Tá ali. Ali, mané. Coisa pra fazer churrasco, viado. Cadê? Desenvergaram churrasqueira. Outra aí, Thiago. Era aqui também, amarelo preto. Ai, sai. Quer encurtar no cabresto? Quer encurtar, pô. É boa, fala pra ele. Obediente. Tá filmando aqui ainda, Thiago? Não, para, vai ficar muito grande. Vamos mandar a linha? Ai. Ai, essa minha rabiola tá com cerol, caraca. Tirou tua rabiola, Thiago. Todas as minhas rabiolas são com cerol, menos de papel fino, que não tem como essa. Aí, Thiago, tá encurtando, Thiago, tá encurtando. Aí, Wallace. Não, deixa ele. Deixa os terneiros, dane-se. Vambora, Jonathan, calma, Jonathan. Eu cortei minha rabiola, pega ele. Vai lá mais um pouco de papel. Puxa, Thiago. Puxa. Calma. Agora, tenteando. Isso, assim mesmo, dando linha. Foi. Solta! Pegou não. Puxa. Cortou mais um, ó! Por isso que eu falei solta! Tava tudo pra tua mão. A Rosinha. Ah, ele confirmou e cortou, vai! Eu falei pra ele, solta! Ei, Thiago, mas tu já. Agora que eu vi, viado. Não quero deixar você virar mais não, viado. Vai mais não, cara. É travamento agora, filho.
Ih! Vai entrar? Vai. De quina? Como coragem. Ih, aí, aí, Thiago. Tem o John. Thiago, ele tá cortando já. Vem, Thiago. Quebra logo. Quebra, quebra, quebra aí. Quebra. Virou teu pior. O peão dele tava retinho. Wallace, calma, calma. Vem, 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 puxa, vem, vem. Puxa, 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 puxa. Puxa. Já foi, já foi. Saiu. Tudo em pé. Tudo em pé, Danis. Em pé não falha. Em pé não falha. Morre, Renan. Eu morro. Por quê? Muito leve. É, muito leve. Mas vem retinho, tá, viado? O Wallace com o bicão de seta, ele tá por cima ele. Vai andando devagarzinho pra trás. Ai, de que nem mesmo, de que nem mesmo. Isso, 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 vem. Chico, Chico. Vai embora, vai embora. Foi, filha da puta. É, pro alto, pro alto. Pro alto, puxa, pro alto, puxa. Puxa, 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 puxa. Aí, agora pra esquerda e puxa. Aprendi a puxar, irmão. Esquece. E lá? Eu tô falando pra tu que tu vai voar sem ver. Ah, pô. Mas tá bom, filho. Esquece. Ah, mano. Qual é o pé da bomba? Puxando de linha áspera, filho. Linha áspera. No X ainda, tá ligado? Porra, meu irmão. Vocês estão fraquinhos mesmo, hein? Que isso, cara? Olha aqui, Renan. Ó. Ô, meu irmão, engorda pra filho. Que tal um truque de mágica? Esqueça tudo, filho, como um toque de mágica. Roda Bruxa, rapaziada. O link vai estar na descrição e vai estar aparecendo o QR Code aqui na tela, mano. Bota o seu telefone aí em frente à tela da sua televisão ou pega outro telefone, abre o link e pega lá a sua, rapaziada. Encurtou já, hein, Thiago? Encurtou já, hein, Thiago? Vai virar nada? Tudo retão, ó. Encurtando já, Thiago, tá vendo? Carregou, filho. Pode puxar em pé, filhão. Pode puxar em pé. Outro pro DVD do Thiago. Deixa eu virar ali. Vou virar um, vou virar o outro. De novo. Porque tá mais barato. Tá. Muito mais barato. Vai morrendo de reais. Mas tem pipa, RP.
Vamos matar ele. Aonde? Passa a lista meu nome. Aonde? O dele é branco. Olha que moleque maluco, cara. Tá puxando aqui. Ah. Já cortou, então, para. Ô, RP, solta o play aqui, RP. Solta o play aí. Rapaziada, olha isso, mano. Thiago Pipas na área, o número dele vai estar aparecendo aqui na tela, mano. Ele faz esses brilhos também. Isso aqui é Brit de 62, na minha forma, Brit de 62 também. Tem bicão, filho, tem bicão, ó. Bicão de 70, luxo, tá? Para encurtamento. Tem lápis, filho. Rapaziada que curte puxão aí, ó. Entre em contato, chama, filho. Que a garantia é sucesso, filho. Qualidade máxima. É, achei bom. Não vou puxar assim, não. Eu ia dar suco no peito, mano. Puxa! Cortou mesmo? Pô, o cara bota a pipa branca que tem que sair no vídeo, pô. Menino, fala não, pô. Menino, falha. Fala, RP. Fala, RP. Menino, falha. Que isso? Olha o outro lá, O RP tá falando até com o inimigo. Tudo esquematizado já. É. Sozinho, mas tá. Né? Caiu! O Thiago falou na hora, mano. Pronto! Vai, puxa a mão! Opa! Tá com dúvida aí com a poda bruxa? Acho que eu tô soltando sempre são a linha premium, a linha comum pra linha premium, tá? A linha base, mano, é uma linha pra criançada brincar, ou seja, o preço mais barato é uma linha mais em conta. Não adianta você querer comprar uma linha barata e achar que a linha vai ser pica das galáxias, como o Jarro fala. Não adianta você querer comprar uma linha lisa pra patentear contra a linha áspera, sabe? A linha áspera tem mais proteção, né, no caso. Então, rapaziada, quando você for comprar a sua linha, entre em contato com ele e fala exatamente o que você quer soltar. Ah, eu solto charuto de 70, eu quero uma 4.4 com não sei tantas passadas. Mano, especifica a sua linha e pede a sua linha direitinho, mano, que eu te garanto que ele vai mandar. Ah, agora, fica com ainda, tá? Eu sei, pô. Deixa eu vai ser inteiro. Já acaba aí, mas esse aí. Ah, esse branco mesmo. Rapaziada, acabando mais um dia. Aí, ó, o cara que deu. Quem não viu, só no vídeo agora. Thiago deu aula, mano. Acordou pra... Eu agora no finalzinho também engatei uma sequência de maneira. O Wallace brincou. Jonathan também, porra. Jonathan, se filmou textosa, foi bonito, hein, Jonathan? Tamo junto, irmão. Filmou, foi bonito, hein? Valeu, valeu, valeu.
Tamo junto. Se inscreve no canal, filho. Esqueça tudo. Fui, acabando mais um bom dia. Tá de noite já, acabou. Não se esqueça de deixar aqui o seu like, gostei. Se inscreva no meu canal. Se inscreva nesse canal.